You are my sunshine, my only sunshine. You made me when skies are gray. You never noticed, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Oh, meu Deus, ele é tão fofo! Triângulo sexy. Luminati confirmado. Dorito mais fofo. Ele parece um Dorito. Mas que swag! Ou com certeza shippo ele com o Ford. Eu quero que ele faça amor comigo. Dipper e Bilson, o meu novo OTP. Ele é um Dorito. Você está vivendo. Você ocupa espaço. E você tem massa. Você sabe o que isso quer dizer? Você importa. Bill, você não deveria estar fazendo alguma coisa super importante? Você sabe? Dominação do mundo, coisas assim? Você ouviu alguma coisa, Shooting Star? Tudo que eu ouço é um mau perdedor. Pare com isso. Para com essas carinhas tristes. Pernas belas, casaco tão bom, faz o Bill ir bem, bem. Gosh darn it, Stanford. Mas que porcaria de piada é isso? Au! Isso te levou 4 horas pra te tocar que é sem resolução.